Boa tarde, boa tarde. Boa tarde, minha caros compatriota, boa tarde, Titina Silari PTG, boa tarde para vós tudo. Nildo Kempe, Kratos Nuno, Alexandre Sanaya, Aló, Arlinda Semedo Tavares, boa tarde para vós tudo, Carlota Barreto, Celeste Coreia, boa tarde para vós tudo, boa tarde. A mim também corre só sentido, Nenê, eu, minha mana, Enaldina, a nós não está corre só sentido. Gente, se é tudo bem, é óbvio. Se é que se é tudo bem, que tu que tem. Corre sentido. Depois de declarações, mas também para bem, corre sentido. Corre sentido. Depois de declarações, mas também corre sentido. Ora bem. Com vocês, Gervásio Silva Lopes. Importante para não abrir uma população. Osni Santos, Margarida Embalo, Fátima Xerife Aydara. Boa tarde para vós tudo. Se não tiver número 100, não arranca jumba aí. Essa que é jumba, essa corre sentido com verdade. Maioria absoluta. Por acaso, ontem esteve a ouvir a declaração de Sissoko daqui na papia de eleição. Então, numa passagem que fala assim de como a eleição legislativa resultar em capa negra, porque está contado na mesa e lá já não está a sair. Fica um bocadinho com dúvida que declaração. Se até na qualquer coisa que me está pronta. Agora, não se cala a eleição que é na papel dela. Me encontra com o Marshall Sanaban. Boa tarde a partir de Londres. Maurício. Enquanto vai a voz de como a. Nanhão olhar, eleição não tem aqui, mas eleição que não tem gosto. Eleição que não tem. Portanto, um cara muito está preocupado, porque é no papel de eleição. Ora bem, número vai gosto. Vou chegar no número 108. E ora, o número ideal para não arrancar aquele. Para a gente depois, no final do dia, até acabar de consumir. Muito bem. Vou deixar um pouco de namoro, que a cana por ele liga. Ok. Quem que me este contraria, minha opinião, e natural, vou por contraria, e desde já com a coba, ele é normal. Quem que me este contraria, porque explica a vós, tudo que é que Gervásio Silva Lopes está para piar, e só a mim que vincula, a mim que é detentor de verdade, absoluta, e nem verdade, como mais outros agentes. Então, portanto, está atento só a emitir. Zaza, boa tarde. Estou tentando emitir uma opinião a base de que Gervásio Silva Lopes entender como não tem por obrigação de continuar a emitir. Muito bem. Não começa o tema principal de minha coisa. Existe uma euforia
a volta de realização do congresso do Madenche 15, a mim, nada parabéns à organização do congresso do Madenche 15, e para hoje para tudo correr bem, porque houve nenhuma incidente, porque aquilo é uma coisa que está plasmado na própria Constituição da República, como é possível que tenha ajuntamento de uma forma pacífica, e o congresso fosse parte de que ajuntamento pacífico. Então, para Deus abençoe-lhes e boa sorte quem que ganha. É, mas aquilo aqui é importante. O que aqui é importante é que é só questão de euforia. Um papel vai já, outra parte. A linha irmã da linha da tanga de Nabali. Correram, liga, o dia estudo, o cara pega agora, vão chamar. Entretanto, depois um cabana ligou. Entretanto, bacai camara botar malanja se botar de marca sama Yasenia Madeira Maurice Carlos botar de favor tu del man e a os existe aqui euforia forte que natural cara quem por almeja Brahma camara por exemplo na qualidade de ser do cabeça de lista de Madem possível a verdade não sei como é ele papia e conta como se mandato cessa e caduca, mas por que que não haja uma perspectiva para não ser um bocado mais sério, para não ser a verdade, não se vê como potencial vencedor, ou seja, Brahma que não vai ser o candidato a sua própria sucessão, porque existe três candidatos, não se vê em termos de peso político, Brahma, Marcelo Forte, e que existe nenhuma ameaça em termos de como Brahma vai para a pior coisa. É natural que o próprio militante Madem almeja hoje a Brahma na primatura, que é natural, ora chica. E é natural que tanta publicidade, e é natural que fazer. Como é que não houve guerra da Ucrânia, com a Rússia, ninguém quer castar na perreira, só o punta russo. E está falando, então vamos ver como fazer ter piada, no início de guerra, se vou lembrar, o presidente da Ucrânia está chamando só números pares, está chamando só números certos. Se vem bem papia, Zelensky. E está falando, não mata 4 mil russos. Se o Riva mais bem papel, não mata 6 mil russos. Se o Riva mais 8 mil. Não vem falando bem? Mas como é que é possível esse já está matando russos número certeiro? Bom, é que até tem assim como não mata 6.280. Está certo só 6 mil, 8 mil, 10 mil. Muito bem. E euforia e propaganda fazem parte de nem populismo que a gente gosta de hoje, é óbvio. E fazem parte às vezes também de tipos de propagandas. E Rússia tentava fazer a mesma coisa. Ronald toma Kiev na duas semanas, não faz coisas, não usa ainda não arma. Não faz, não entende como aquilo é tudo e propaganda, porque Rússia quer acertar para ter quantidade, por exemplo, só há dias de que eles próprios, sem números oficiais, é no papel de 7 mil mortos. O que, que eles vão falar? Não se vai morrer mais do que aquilo. Ninguém quer tomar 7 mil mortos, vidas de gente por vá parte, vou falar gente que vamos por aqui que guerra, nunca usa ainda nenhum material bélico. Então aquilo é tudo propaganda. E a mesma coisa. Exatamente, Marechal, e guerra psicológica. E a mesma coisa com Madem, na fase de guerra psicológica, para mostrar gente. Por exemplo, subiu o velho em relação a PAIGC, em relação a partidos feitos, já que não falou, tipo PRS, que mais experiente, essa segunda eleição legislativa, talvez se vim tem que Madem vai participar nela. Mas PRS, PAIGC, mas não vai mandar votar. Bem, vai de várias eleições. Então eles já têm de experiência e tipo como eu posso falar, eu levo um Guimarães para baixo da Liga dos Campeões, onde é que o Manchester estava já, o Benfica costuma estar lá, o Real Madrid. É natural que Guimarães por isso que ele já falou como ele vai ganhar, mas o Real Madrid, que se vê como é, eu tenho um longo percurso que preciso porque eu cometi erro, sou mestre de ganhar, eles já estão com calma, e assim que o Guimarães está com tanta euforia, e entrega cartão ali, entrega cartão lá, entrega cartão acolá, sem pensar, e tá passa aqui a anedota, que passagem que Anísio falava aqui dia mesmo, inauguração de semáforo, e nem momento está Sumarém, está na inauguração de semáforo, ora o reparastrado, o Chapal, está tipo, membros do governo, estava para falar, gente não compostrada, entretanto, e que lá, e banquinha na bairro militar, e banquinha na círculo 24, e banquinha não sei onde é, e banquinha ali, gente novo, gente vem tomar cartão. Que tipos de coisa? E que está passando uma propaganda.
e cata passar uma propaganda, e cata passa de Marian, Marian como partido, que não almeja, por exemplo, garantir guineenses um futuro melhor, e cá conseguir se ver ali que, tem um momento, Marian quer se ver ali que. Se vou papiar que gente de Marian, para hoje eu vi só dificuldade. Se vou papiar que gente de Marian, ele está falando, não põe boss na oposição. Não põe boss na oposição. Agora quando eu falo põe gente na oposição, o que significa que acabou custando por ele. E ao mesmo tempo, mas, ele está falando mais de como, ora chega, uma hora chega de quê? Marian não vai lutar contra Marian. Porque quem que pulmões que falaram com a nova configuração que está falando, né? E, quem que segurar o próprio Marian? Que falaram com eles que segurar. Então, ao mesmo tempo, de não atrás, de não é criticar o regime, não está se vê. Quem quer criticar, ele tem uma desorganização completa em termos de ideia, que só gente menos atento que entende o que é que tem. Por exemplo, não está muito entende, vou pôr gente na oposição e ao mesmo tempo e cá a voz que está mais na poder. Se vou pôr gente na oposição, a voz que está na poder. Muito bem. E tem mangas de fatores que é importante para não considerar que a população de Guiné-Bissau tem que perceber. Não vou ver fator escola que já tem 3 anos. Política hoje um dia torna e está barato, quer dizer, botou, já, jovens hoje se torna barato. Quer dizer, botou um jovem que está sinta para pensar um bocado, para falar, mas que caminho tem para dar Guiné-Bissau em termos de política, em termos de... Por exemplo, interessante é hoje um dia, que triste para Guiné-Bissau, botar um telefone, vou comprar internet, vou pôr. Logo na primeira 3 meses. Viva DSP! Domingos e melhor! Domingo é melhor do que Brahma Camara. Brahma Camara é melhor do que Domingos. Nambeia é melhor, não sei o que é. Só botou uma alcunha ativista. Botou uma alcunha ativista, assim, vou começar logo com Domingos para por aí, cativou audiência. Porque se usa o nome de Domingos, não angaria público, xiu. Depois, passando alguns dias, a melhor dentro da sociedade guinense, entendi como é, não conseguia estar fazendo para entrar um estado, assim, então, logo não está bem, não consa. Brema Camara, não, domingo tem que ser, tá? Eu coisa, PGC não tem que fazer, quer saber que logo está parsi, um simples ativista que está vinculado à direção de PGC, um simples Gervásio está parsi, que na opinião de mim está vinculado à direção de PGC. Tudo que está para pensar, para a linha livre, espontânea, à vontade. Logo, não também vai criticar a sonda de que falando tal. Não, falando tal, acho que não falar, está mal. Está mal, para ver, acho que fazer cá assim. Logo, e novo alguém já que saia também, tem que ser adversário domingo. É boa atitude que vão fazer, a bosta está cansada domingos. Logo, não há aqui outros, para ver, usa nome domingos, não há aqui outros, gente começa a partilhar, a partilhar. Logo, Gervásio já, na sociedade de Bissau, não torna já pecador, para ver, riba já, não critica já domingo. Ah, é boa ação ali, porque está me se conta a verdade. Mas ontem eu já não vim para subir, no nome de Domingos com Kunsar. Logo, não torna já alguém já na Guiné. Então é importante, o que é que não faz? Estava na Europa, entende, abandonei a Europa, e torna já gosto como sendo o novo coqueluche que parece na sociedade de Guiné-Bissau, por estar para ver no nome do povo. A mim, minha salvação e povo, mas não vai mais fazer parte da mesma organização que vai para ele, só que tem a posição aqui que lá. Bona sai mais, logo que o povo já mais custa na pensa para ele, já. E na minha cabeça. Deus, pá. Guiné-Bissau está feito e triste. Não vai só para lá, Jovi. É tanta influência que nós já, que já está passando propaganda simples, que o Mariano está a fazer. E sem medo de traçar, quer dizer, sem medo de traçar, não por falar uma meta específica, porque eles é que se vê. Mas dentro de você, você fica tendo uma ideia. Por exemplo, não sabe como é o regime que nós comandaram por uma do Sissoko em Balo e foi a pior desgraça desde a fundação de Guiné-Bissau. Desde a fundação de Guiné-Bissau, essa é a pior desgraça que Guiné-Bissau incorporou na Sicusa. Mas não vai para baixo hoje. É falando como a líder de Mariano estava na silêncio, para ver como está na Portugal e situação humanitária.
filho está doente, não sei o que, aquilo que mandei cá por nocia. Não, mas, manga seguinte, como é que está suportando, está falando assim, jovens. Não, não, pera, sempre é uma chica de sol, se cá para a pessoa abre essa, se cá para a pessoa abre essa, a mim próprio que não vem para fazer. Eu falei ele, ei, a voz, vou cantar de um cusa. Ora que o pecador para confiar no povo, ou seja, o próprio programa camarada tem titular, bar de povo, mas ele já para confiar no povo, naquela perspectiva. E chegou um momento o programa camarada entender como é, para tornar primeiro ministro já, e que o povo, quem que pode tornar primeiro ministro e que o Muammar se socou em balo. Se tem chefe, e o único chefe só no país, e que tem dois chefes, o único chefe que tem na terra, e o Muammar se socou em balo. Então, tudo que é apologia, e está levando que crença de entender como e mister poder a todo custo, está ávido, e natural, e político, e natural que mister almeja chega a poder, mas nunca pude, tentar baratalizar a cabeça para chegar a poder a todo custo, porque senão, quando não chega no cara, tem poder próprio de exercer. E que caso que chega no Nuno Gomes na Bian? A vossa um dia se figura só e firma. Do bichon, e que se me propõe onde é que está? E que se me onde é que está? E que tenta forcejar reforçosamente que se socou? Que ela teria com óculos escuro, dá a mão assim, dá a mão para ali, e faz assim. Então, portanto, de que maneira de baratalizar a cabeça, baratalizar a cabeça, para chegar poder a todo custo? Então, que poder, e que o povo comanda tal ele, porque estou assim na mão, porque tem quem que pôr. Então, portanto, que nunca por aí vai ter aqui ponto. Então, não houve só uma coisa. Existiu várias coisas que importantes. Hoje é domingo, vai na Portugal. E é mesmo as figuras que estão falando, vai no parlamento. Porque é bem fazer política ali na Guiné. Domingo, não sei o que é. Mas listou várias coisas que o Marenco conseguiu ainda contar. Marenco só tem a posição. Tem a osso. Por exemplo, não é papel Marenco, não é papel de presídio. Não é papel de deputados individual. Que conseguiu explicando qual que se a posição faz e a que avião cria no aeroporto. Porque, ora, com um ativista na papia, Gervásio vem para o papia, que vincula a direção de PAGC. Gente tem que se ver se parece. Até hoje, Marianca contando sobre a situação de avião que para no aeroporto. Até hoje, Marianca contando que a tosse pronunciou sobre a pescada de drogas que fazia no aeroporto. Até a os presídio de Marenca vem pronunciando sobre contrato de petróleo, silêncio total. Até a os vinda de tropas estrangeiras na Guiné-Bissau, de forma que se socou fácil, sem usar de parlamento. Aquelas tudo fatores que não me devolve, violações de direito humano, Marenca conseguiu ou saber para vir para pior que público sobre a questão. Mas é por tanta propaganda que nós estamos hoje e de hora chega de quê? De dar continuidade. De dar continuidade que mesmo caminhar, que mesmo caminho com gangues na caminho, aliás, que gangues na trilha. E só se aquilo. Porque nós estamos perante o pior desastre governativo que Guiné-Bissau aconteceu nessa história. E o regime do Muammar Sissoko em bala. E o próprio líder falou, não quer aceitar apoia a ditadura, é que a pesca não luta. E ao mesmo tempo que o líder que conseguiu mais elaborou um plano certo, chefe único. No nosso sistema que existe, existe quatro órgãos de soberania. Não há chefe único. Não há por ir, a nós que não almeja ser o primeiro-ministro, não há por atribuir um alguém que tipos de alcunha. Chefe único. Então, portanto, perante a coisa tudo que nos está nós, quem tem entendido como a Madena quer ser, a mim entender como está na desmorona cada dia. E para mim, que 27 deputados que a Madena tem, né, e um partido que poderia consolidar. Menina desmoronar aquele aspecto. Muito bem. Não vai para aqui que importa, para Gervásio mostrar a voz. Que a nós, atento, não cá muito fica, como é que eu posso falar a voz? Assim, admirado, que é curir a gente não olha. Marém, oh, é mesa. É que lá, de forma de desviar a gente a atenção, calque situação real de nosso país. Que próprio Marém e um dos responsáveis. Mademba para se bemba, talvez por fazer tipo PRS. Para ver que? Porque tudo isso que boia, não fala a voz. E cada passa, nunca pude culpabilizar se socou sozinho. Nunca pude culpabilizar sozinho. Nunca pude, hora que
atos que se só quer fazer elogiado outros gente porque nunca por se só quer por entender de como ele só e tem que massa tudo que órgãos de soberania para firma e fala assim de como existe outros órgãos de soberania mas chefe só e a mim daquele que distribui tudo que outros no nosso sistema é que existe chefe único. Existem interdependências de poder. Entretanto, e cá por parecer não há alguém que por vir, agora que se jogou papel aqui, eu vou confirmar. Vou me estimar ao mesmo tempo, mostrar gente de como que figura cá por existe. Então, estou mandando falar, até a osso, mas nunca consegui delinear no qual que plano para o futuro que tem. É festa de toca tambor para ali, toca bombolão ali, é bem tomar coisa, e que aquela que Guiné-Bissau me sanou, não me esti, para vou elencar calque prioridade para a governação. Faz 3 anos que vou jurar poder, que escola que tem. Para vou mostrar perfeitamente calque plano que vou ter no futuro. Não cá, e quer dizer, vou ter uma reunião de madem, é que consigo traçar no teu, você quer saber o que é mesmo. Se o governo do Maru se socou em balo, tipo na olhar de Gervásio Silva Lopes como cidadão atento, e pior regime que aparece na história de Guiné-Bissau, até data presente, não está punta a voz. O que é que Marinho tem para a vangloria de aquilo? Nessa reunião, é que consegui partir o que eu consegui largar, separar de presidência. Na reunião de Marinho, botou eles tudo que cala. Se nunca calar foi símbolo de coisa. Calar é símbolo de Umaru Sissoko Embalo que usa na eleição presidencial. Ao mesmo tempo, Madem também se tirando, enganando como é que faz parte do regime. Na reunião de Madem, eu estava angloriando com brutal cartaz de Sissoko. Não pude. Como é que é possível para um partido que tem 27 deputados, que é no momento que acredita como o povo pode dar poder para torre, para cedo, para governar? Ele disse, Madem gosta de acreditar como engraxou Umaru Sissoko Embalo com o tipo de eles na poder. Lá que tem entre a história do PTG, que o PTG está falando, sempre está reclamando com a que Mamadou está falando, que a criação do PTG dá Sissoko respeito. Não é só para aí, eu coisa. Criticar Domingos hoje um dia extemporâneo. Hoje um dia, criticar Domingos extemporâneo naquele aspecto, porque Domingos fica foco da atenção no atual cenário. Domingo que está na poder. Domingo que atua gente da escola. Domingo que atua de Guiné-Bissau. Quantidades de profissionais de saúde. Domingo que sai com falso recenseamento para queria cortar nomes de gente que muitos anos é labutar para aqui o estado de Guiné-Bissau. A osso um dia criaram outros novos tipos de funcionários fantasma. Aqueles que aqui andam direito, aqueles que têm direito afastado, dinheiro os um dia para ser canalizado só para 2 regiões de Guiné-Bissau. Não no papel aí, aliás, província leste e região de Biombo. E que domingo, que focos da atenção. Se só posso substituir comemoração de 24 de setembro, para ser data de ser, para ser data, se só está para ser ano, dia 23. De 23 na véspera de independência, 23 de setembro, e foi 2 anos consecutivos, independência que tem. Noia, líder marinho pôs chapéu de Amílcar Cabral, tá certo, que não sei como é figura, é natural, tudo gente por aí, faz aproveitar aquilo, é natural. O porquê que manda uma denge 15 costa aproveita, a pronunciar, aliás, para não celebração de data histórico de independência. Não. Papia não me instiga presídio. Senão papia e assim. Ano passado foi assim, em novembro. Porque se só tem a intenção de acabar com 24 de setembro. O papia que a gente está falando com Manau é mentira. Dia que puro, gente puro para comemorar Natal, em fevereiro. Lá que a gente nasceu em Barrário, como é? Barrário ou é mentira. Data de independência. Se só praticamente acabar 2 anos consecutivos. 24 de setembro, celebração que tem. Esse ano, e trocaram para ser aniversário. Se é aniversário, cai. Se só gostar na festa pomposa na Nova York, que mais de 50 mulatas no hotel de luxo embarcou outro dia bem. Como se fosse independência de Guiné-Bissau, cabal. 49 anos. Porque Guiné-Bissau, na tua independência, se só tinha 1 ano de idade. E tu, gente.
No, ya, más bien no fui bancaria, li bancaria, la, más bien que osa por no ser. Fecho de propio sede de peixe, para todo el Congreso te osa, es cosa por no ser. Si socó, y de tentar la verdad absoluta, es cosa de por no ser. Ahora, como eso, esta parte que era para seguir, está ali, ve, que está firmando un caos. Ahora, si viva, viva, presidente, es que me dan cuenta, gente. Sobre a acusação que ela falava, que recaiva sobre Brian McGinn, não falava de como jornal, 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 jornal. Não fala gente, se ela arranca com a sota que se socou. Se amanhã se socou, vira. E fala assim como, não, a mim próprio, que você está falando, bah, não fala aldo, cotó, que se quer, está com você, né? Dentro da boca, está morrendo outro, que se quer, que você está firmando um caos. Então, e triste, agora como é uma situação dessa. Por mais para aí, eu vi que aqui me se mostra a voz, mas por acabar eu fui. De gente, que gente entende direito. Nem momento, criticar domingo extemporâneo, domingo que é centro de atenção, vou ter que concentrar aqui que não ia ser ativista, não ia concentrar, gente, é coisa criticar, criticar a festa que tem de 24 de setembro, é vai para lá criticar esforço que o PGC faz e celebrar de uma forma de que liberdade tem, nós celebrá-lo e nós celebrá-lo muito bem. E nós sai bem na celebração. Em vez de eles é criticar, que tu de festa de independência tem, não, eles é preferir aqueles que oprimiram para cá realizar, que conseguir criar resistência e realizar o que festa, aqueles que não é criticado. Para ver que, como forma para você notar, agradece o socorro, dia 30, para o Congresso firmar, para coisa que é, para ajudar para que o Congresso firmar. Mas não longe de chegar a verdade. Não entendem de vós. Maioria absoluta, aquela que tema. Aquela almejada. Tudo gente se vou apontar em Maranhão. Essas palhas, bairros, que estão só a minha opinião, são banas assim. Não tem nenhum tipo de coisa na cabeça para fazer análise. Se eu falei eles, eu estou falando, mas não! Porque até de ouvir para a cor, banquinha tomaram ali a voz, e rumaram ali, gente toca, gente está treinando para fazer na visão. Se passa com o carro, ou para, lá carro bonito, a gente não vai para lá. Ou bem para lá, não vai à escola, que tem nada, que tem ninguém que treinar para fazer uma pessoa. Então é fácil movimentar a população. Mas vamos entender direito o que é que tem. Mas tem, o que é fundário e carga causa religião. Vou perceber direito. O que é causa, e tem se causa religião. Religião. E tem se causa religião. E tem, né, no momento. Etnia de Tiaja Sato Camara. Na para pecar a causa da religião muçulmana. Que está atenta a explorar. Que quer que faça nível. Que, porque próprio gente lá. Dirigentes que é praticante. Que é muçulmanos praticante. Enquanto a voz na pele. Normal. Que comanda a pele. Que cai na Kikusa. Não está lá. Numa plena sexta. Só acompanha a Banese. Um amigo. Não é numa base lá na pele. Lá, de PSGC. Não é almoço aquele. Sexta-feira, gente vai para socorro, vai para companhia, mas coisa toca. É, passa assim mal para vai para campanha normal. Aquelas velhas, eu vi eles. Eu também se enganaram como muçulmano. Filho de muçulmano, sexta-feira, o tende vai para a mesquita. Obrigado, aquilo que é importante, aquilo que é política, não tem nada. Não vai só para o bairro. O chamadão carga causa religião. O que é que manda pela causa religião? Não tem ali mandinga. Não tem a fulha. Está falando como a gente que mantém uma etnia. Um ponto ele se contra, se mancai, para falar portistas. Se IPPL, para falar guineanos, para falar norueguês. Que raça que não é choma. Vamos para matar choma aqui. Essa que causa que é cargava. Ah, veja, será que eu gosto de muçulmano? Que aquilo? Vídeos existem. E com o logo, ainda, não mobiliza gente. Pangana no parentes muçulmanos. E tinha, vá. Fula, mandinga, biafara. E consegui arrancar 27 deputados. Vou pôr essa que não fala voz na coisa. Não tinha Beatriz. Tudo que não fala voz, fenômeno. Questão de religião. Cada que ainda não tinha. Mas, para que eu 27 deputados, o que é que está? Mas, o todo poderoso no momento, José Mário Vaz. O tchau todo poderoso. Finanças na mão, forças armadas. Presidente da República, ele que padrinha que grupo chamado Maden G15. O poder de Jomavo, não era para pior de Jomavo, gosto sem que tenha poder. Mas poder,
de José Marvás. Mas, nem grupo vale engana por só assim. Mas, se socorro que tem vai esse plano. E com sal. Mas, se socorro. Apesar, isso aí vai com coisa mais. E com sal, construir coisa de bem é plano que vem tendo vai de não. Iguala. Por que o contexto de cada 27 deputados? Vou jogar em conta, grito, vou prestar atenção nisso. Não tem ali na cole, causa muçulmana. Que não falaram como religião. Mas, apoio de Jomaf, que abre guerra contra esse partido que levaram para poder. Que usa poder tudo para ajudar, que usa mais se socou. E dá 27 deputados. Ou seja, que toda guerra que eles vão fazer, é luta contra PGC, é quem conseguindo enfraquecer PGC, é conseguir só levar perto de metade. Ou seja, PGC ainda mais é que 20 deputados. Quase, não precisa falar dobro desse. Bom, não vai fazer conta. Como é que o Mariam poderia falar no Kuma? É na ganhar a eleição na Cal, sim, buca. Isso não se exporta lá, então, o Benfica, Portugal tem 10 milhões de habitantes, Benfica tem 6 milhões de habitantes. Se o esporte gosta do Porto falar no Kuma, é na mais Benfica tem adepto. Não pensa como tem de criar uma outra república portuguesa, para tirar pecador lá. Porque se você me faz conta que proporcionalidade, nenhum. Se eu falando de Kuma, PSC, porque eu mandei na eleição que na Benfica fala web. Mas nenhum tipo de eleição que a professora que por ganha PAIGC eleição, que existe. Ou seja, para o ganha PAIGC eleição, você tem de ter coligação pós-eleitoral. Individualmente, você pode ganhar eleição na configuração de Guiné-Bissau e coisa que não está consumindo na cada 5 a 100 anos. Se uma maneira que o PRS fazer uma PRS ganhar com 30 e poucos deputados só que tem. Para ver ali, questão de guerra para 7 de junho. Ainda que experimentado um regime. Não experimentou um regime, uma alternância que Cacelo e a PSC. Não houve. É 18 anos com Nino Benquel. Mais 6 anos com Luís Cabral manda. Será que não pode corrigir que corrente para mudar? Sim, não experimentou a PRS de Pumbayala. Mas nunca que tinha 40 deputados. Tinha que ter 30 e poucos deputados juntos com o movimento Bafata e forma a maioria. PSC para a primeira vez vai para a oposição. Depois que a gente saiu com uma, e que existe nenhum partido mais na Guiné, porque cá tem ideologia. E passa 3 anos lá de brincadeira no palácio, nunca mais parece que volta para poder, e nunca mais PSC que se sentir ameaçado. PSC, até data presente, é que se sentir ameaçado. Aqui sai e ganha, e repito, mas ganha maioria qualificada, 67 deputados. Por muito que cai, 10. E que se sente nunca ameaçado. Ora, como mais alguém, um partido, por exemplo, que está na Kirsi, se pode ouvir diferença, Marém, que foi sensação na eleição que passa, mas que ameaça PGC? Porque tem a diferença de 20 deputados, quase perto de toda a totalidade de deputados que Marém ganha. Não é para barrar, para explicar a voz direito. Esse não é cenário que não fala a voz, só que a gente tem tudo expectativa de parecer Marém. E parece tudo daqui, eles tudo é fazer tribalismo até fim. Cenário político, sobre o ponto deles, olha aí a Nildo com a 38, que é na boa matemática. E sobre o ponto deles, não é tudo que é coisa tudo fazer, é o ATS. E foi antes de governar, antes de apoiar o golpe. Mariana apoia o golpe e ajuda a governar Guiné-Bissau no maior desastre de toda a história de Guiné-Bissau, desde a data da fundação. É presente e responsável no morro daquela. E perde a la fula 95%. Quer dizer, mostra para vocês aqui e falar de religião muçulmana. Causa que é carregava, sem que eles iam falar. Não explica a vocês. É conseguir tudo que apoio que jamava na poder. Mariano tinha só 27 deputados. Como é que é por aqui? Se eu perder o importante etnia que tem o. E segundo maior, se não me engano, é um dos maiores, etnia fula. Mas tem 95% que não há papel na realidade, quando se engana em outro, não se vê perfeitamente. Para a forma que o Babote também na trabalha tribalismo, certamente que é mas tem pires. Mas tem se vê ele sentir. Se mas tem pires, nós estamos mais ou menos na leva entre 5 a 10 deputados. E se não, como partido na decrescer.
ma den na pirri i pirri masses apoyur sisoko pavia istaja na kusa notene dus polu ko ka definiru si spetege oi ma den i parte di ma den si opta pa neutralidade i sinu ko kuma i pirri basta sisoko opta pa neutralidade i sinu ko kuma ma den pirri pa ka la spetto ki pirri porque sisoko kana ba influencia votur si tinia pa ma den PTG que não acaba para ganhar que aquela. Então, e pirre mais um peça interessante que ser o Cusa. Que ser o próprio Sissoko em balo. Então, punta, boss. Mas then, subir para frente ou ainda decrescer. Não vai para matemática. Adição. E agora que vai, e mais. Subtração. E menos. Não terá uma etnia que tenha um número considerável. O PTG tem que ser tal, porque o PTG concentra-se campanha na sua etnia. Nunca se vai entender como isso mostra a voz. A voz se causa. Existe uma forte rivalidade. Quem que mata ali na Lisboa ali? Bom, não é de Acuma. E nunca falou, e bom para a gente entender a parte. Nunca fala de tudo e conseguir dominar tudo etnia fula. Não. Nem PRS que domina tudo etnia balanta. E tem balanta na PGC, e tem mandinga na PGC, e tem fula de PGC, normal. Enquanto você ainda com uma, bafa ataca Gabo, dentro bafa ataca dentro Gabo, nem PTG sabe como é. É cara conseguir roubar PGC que ele é capuri. Dentro Gabo é capuri. Você vê perfeitamente que ele é cara conseguir. Então, isso é uma maneira que não vai para círculo na zona da Pampanha. PGC que conseguiu, e era para bastião de PRS. Então, aquele é mais um motivo para mostrar a voz com o arco. Não, papel, não quer generalizar. Não quer falar tudo. Massa quantidade, mas não vai para papel na quantidade considerável, certamente que fatia maior que fatia. Ai, mano, que não vai para. Mano, Filomeno, é verdade, não tem diferença de fuso horário grande, sabe? Poxa, feliz noite. Entretanto, o que fatia grande não vai para PTG, porque PTG se mora na Itália e que concentrou na Bissau Tio. Ele concentrando a fazer o mesmo trabalho que o Pedro Madem fazia no Bacau Tchavaco, fica na leste. Então, PTG civil, Cusa civil, civil Madem civil, como é? Quem não resolve seu problema é PTG. Madem civil, perfeitamente. Quem não resolve seu problema é PTG. E depois PTG acaba para cuidar rival, não. PTG cuidar algo que Madem normal. Madem civil, perfeitamente. Eles, grande como é? Se Ventana falou com uma bagre e frouxo. Pouca por via, porque ela está vivendo aí algo. Então, PTG falou com uma. É com essa tática que eu faço. Sanar papel, canto, Alessandro, sanar. Maden, e falou com uma. Que é que manda Maden para ficar chateado? Ou vou chamar o nome do PTG. Porque Maden se viu como é que eu faço campanha para penalizar PGC. Que mesmo campanha que o PTG falou, não vai para fazer contra eles. Então, me se fala com uma. Que número de deputado que o PGC tira na leste? É na tirar ali, cá por baixo. E tem só tendência para subir. Para a gente sentir lá como engana neles. De meter domingos, para falar domingo que eu gostaria, a gente acaba de olhar. Então, PGC é cá por baixo de aqui que tem. Na leste, não, cá por. E tem na tendência de subir. Se quer subir, cá por baixo. Agora, guerra na bata é grande. Não é alguém dias na punta, silêncio do Nhirubui. E Nildo na punta. E que silêncio do Nhirubui só com aquilo que tem que olhar. E garante, só uma maneira que ele está falando, ba. Ora, quando eu falei, eles não levam a coisa na coisa. Tribalismo. Não! A nós, não está, você como a nós, garante está chamando, garante está chamando outro. Reunião está fazendo assim na mesquita, não está chegando entendimento. Mas Nhirubui está não chegando entendimento. Está chamando eles até nessa reunião. Põe vos que vídeo, canto, viás. Dentro da urna, fa. Está chamando outro reunião. Eu falo a vos como é barra em Camancara. Reunião está chamando a fazer. E que ela quer falar? Ventana, você falou bagre frujo, qual por fim? Eles que estão vivendo aí algo. Sanar explica. Tática que usaram, eles recebem cal que usaram e cal que tática que não vai para baú. Então, baseando tudo no pressuposto, não quer saber cal que maioria que a gente está turmenta. A maioria que agora alguém vem tomar cartão ali. Fome tem na visão. E atualmente, tudo gente, para proteger o emprego, cara, a gente fica na tentativa de trupar, ser cores partidário, porque por aí. O PGC está silencioso, o PGC é com sua vida. A gente está falando, ah, Fran, não está a sair ali. Olha que chegou a volta, voto em secreto. A gente sabe que aqui partido, que até passa que tem amigo falando no Império. E não brincar comigo, falando assim,
E bine, ceva, să pagă în degoi, în fără, în cana pagă, pentru că a fost subi propriu, băi pe cuza. În cana ce mă nu, mi-a răspundit fără în sine. Iar mă, era iar în contul în cuza, în fără conta. Lina Bisau, când a gint studiu cu candidat, nu studiu, cred că băi pe diferente partide. Nu se bichin cât te ne purșet pe cum puterea, e cum e Domingo Simon Sprea. Mă ca purștând de cucana contare, ok? Gint știu pali de la rami pali, n-a conseguit o cea baraca rapid. E foi loc sincero. Interesse pessoal, que interesse superior de Guiné. E conta em ele simplesmente quem que tem aqui lá. E Domingo Simões Pereira fala tudo o candidato, você vê. E tudo é gente que vai agarrar aqui na cor e para proteger o sistema. Para ver agora o país onde é que justiça tem, justiça está fazendo. E que só um batonhaba que tomaram para o estado de Guiné-Bissau, por era dele, não. E por estado de Guiné-Bissau, por era dele, na legitimidade de que não está a falar. Lei de terra. Terra pertence ao Estado. Um parque natural que pertence a tudo, gente. Não pode falar de terreno, na visão ninguém. Só um cão ainda só que salva, não sabe até quando. Espaço verde. Tudo bom terreno que pode ir na Guiné. Não é de Sissoko. Não é de Brahma Câmara. Não é de Francisco. Não é de quem está a estar, Guiné-Bissau, que quer dizer, não está pago imposto, não pode ter um espaço verde. Granja com espaço verde, que pertence a tudo, filho de Guiné-Bissau. Verde se tomar bem de tudo. Espaço verde que a Puri tem. Um espaço verde que nem que tem. Na toda parte do mundo, tem a França, Luxemburgo, Holanda, Senegal, Vandesa, tu é universitário na Cumpuru e tem novo espaço. Estádio que nem que tem lugar na Cumpuru, no Cusa na Guiné. Tudo que no Cusa é aquele estádio, tudo que engana sai. José Marbás está perto de 30 ou 40 casas na Guiné. Nino Baranga, assim que bem, para Carlos Gomes Júnior, assim. Para Cícero Coíde, em aspas, assim. 20, 30, 40 casas. Estado de Guiné-Bissau tem patrimônio. E cá tem. Estado de Guiné. Guiné-Bissau com o Estado, por exemplo. Cão na Kirsi. A Oscar com a Câmara estava na negociando com a gente. Está falando como se você tem. Uma legalização você tem. Na cara de ação não dá um som. Só banditismo. Onde é que existe sim? Esse Estado que tem terra. Nunca existe. E que existe? Que existe sem espaço? Tudo parte do mundo. Punta qualquer alguém. Imposto está pagado. Espaço tem, espaço verde. Código de bola, menino tem. É freguesia na Kirsi. Eu falo a banda na Kirsi. Esteja de 5 mil população para 8 mil. Não terá necessário de aumentar a esquadra de polícia. Necessário de aumentar mais o número de escola. Necessário de pôr posto sanitário. E nem cá tem aqui espaço. Casa está compura assim, assim, assim. Assim, assim. Cá tem tudo o que está na estrada que por perto do Estado, na Guiné. E o único país no mundo, uma série de aeroporto, toca um tranca-palácio. Só um mais de água que pertence a esse Estado de Guiné. Só um mais de água. Tudo ele entra de Guiné, quando aquele, ele vai se socorrer, ele Joaquim, ele então. Estado de Guiné só não é uma avenida principal. Estado de Guiné só não tem nada. Cara, Estado não tem nada. Só um mais de água que sobra aquele. Que espaço vai da Assembleia? A Assembleia Cumpuru lá tem que ser um parque de lazer. Lá não parir o alto crime, tem que ser um parque de lazer. E tem que pôr a Assembleia lá para ver o quê? Porque a mim fica próprio com o aberto, não vai falando de como coisa salvar o big. Quando virava agora daqui, eu não falava mais, ele Joaquim, ele Antônio, ele Carambá, um cacibiquim, ele empresário, um cacibiquim, ele Francisco, e assim. Estado que tem nada. Que triste. Mas então é tanto corrida, gente, tudo se vê como é, projeto que tem, é tanto corrida, a não ser que está ficando mesmo cansado da boca de nenhum fazer. Que eles ainda na Guiné, não está sentindo. Não está sentindo tristeza, por exemplo. Boninhoia, por exemplo, tem esse. É corrida desenfreada, assim, que alguém está falando assim. Não sai para ali, não vai para Marém, não sai. Enquanto a gente com um nome sonante na PTGK não faz diferença. Diferença que não tem na nome sonante, por exemplo, eu só explico uma coisa agora. Se for agora com o traje essa tua camara, de peixe, se eu levar para Marém, sim. E tem a capacidade de ter eleger. E ter eleger. Marém logo se ligou com uma, e tem a probabilidade de logo ganhar. Um deputado, logo o tem a garantia.
Se utre agora o Braima, de que o leva para PRS, o tene, Braima tem a capacidade, um deputado custa lá que na ganhar, o bote candê, ide aspa. Tanto domingo se bons para tudo. O tene deputado é garantido, está certo. Mas, na configuração que o nono vive, PTG é que muito precisa de que lá. Porque, como é que o PTG, enquanto a voz como a PTG bem consoante consequência, olha as ilações que tiraram de criação de Madem G15 que tem esse sucesso. E convida, coisa como? E convida, PTG, por exemplo, convidou uma etnia e chama eles e convoca eles que elas vão aceitar responder. Então, olha que dificuldade de Madem está nela. Aquela que dificuldade. Zé Moreira, eu prefiro que ajude Domingos para ajudar Guiné-Bissau. Guiné-Bissau, como não conta você? Enquanto eu estou de ouvição na Domingos, porque eu estou de ouvição. Eu estou falando, boa tarde, eu compro livro. Eu estou falando, eu quero ajudar Domingos, sim. Eu estou pensando como se Guiné desenvolve, e se Domingos só que na beneficiaria. Mas tenho que concentrar na Guiné. Ministro pode chamar Guiné. Gervais, sim, é bu, que eu quero contribuir para ajudar Guiné. Assim, então eu falo, já, pera muda. É assim, eu quero ajudar Domingos. É como que botar um ponto quando está falando de Guiné, enquanto boca parece, boca não pensa em Guiné. Está virando duas, três, não são falando Guiné. Aqueles que vai até a escola, que está falando como é que está na escola, estão usando tipo de expressão. Epa, bosta assim, boca não ajuda Domingos. Como se fosse, se Guiné pessoa desenvolve Domingo, na cargada, nem pula na mochila, vai ter daquela. Vou pensar na Guiné, primeiro lugar, enquanto você como o país está mais pecador. Estado, tá, nação está a ficar. Pecador está passa, a instituição está continuando a manter. Domingo não tinha 100 anos. Se está para deixar mundo, não deixa mundo, não vai. Guiné-Bissau não continua a permanecer. Porque está levando um terrário com o país. Se você conseguir se ver a diferença, é essa que é dificuldade que bota, né? Bota mais para o papa pecador, para o papa coisa. Que é a dificuldade que bota, né? Pecador ideal, que tem um projeto ideal para desenvolvimento de Guiné-Bissau, e chama Domingos Simões Pereira. Que se partido que tem ele, e partido que ele simplesmente está na dirigir. Isso que ele é limpo. Agora, resto, e como a Guiné-Bissau, que tem a festa de independência, onde a independência de Guiné, que a independência de Domingos, e que a data de nascimento de Domingos, e que a data de festejo de Domingos. Portanto, nunca propus sua responsabilidade de Domingos, não. E falado, e data de independência, 24 de setembro de 1973, proclamado Zona Libertária. 24 de setembro de 1974, reconhecido pela comunidade internacional, Guiné-Bissau independente. Guiné-Bissau, uma nação, terra mãe, e cá Domingo Simões Pereira. Se você para se me distinguir, agora não tem problema. Ora bem. Não, moro, mano, e vai rádio, você vê? Você vê que lá, mas vai mate campanha. Mate campanha, é comandante a papel. É comandante a papel, como é que tudo que vamos fazer campanha na Gabu, vamos fazer na Bafata, não sei. Como é que os esticaram? Aqueles que não ficam aqueles, aqueles é de nós. Não tem nem só tendência de subir. Veja, sabe que é por riba. Aqueles que nem falam, ah, finalmente enganaram. Veja, sabe que tem coisa. Porque vai a eleição, cara, nem volta lá mais só na campanha. Se mas eu juro, gente na Guiné está confundindo tudo. Só para botar, para até fotografia de livro que não tira. Manda assim, que não conta nisso aqui, pensa na coisa. Manda rapaz, fotografia de livro que sai sem querer na minha coisa. Para mim, está dentro do FNAC. Mandar só ele assim. Para ele entender como livro que mandar para roncar. Homem, é boa arrogância que manda Domingos Cana. Cantam que aqui. Que ela tem a ver? Tudo que eu estou falando na Domingos. Rapaz, como é vai a sonda? Sempre falou que eu estou pensando, sabe? Como é vai a sonda? Isso aí vai para Guiné. E vai para a sede de Madem, vai para a tenta sonda. Calque projeto que tem. Como é que elas falaram de como? É conseguir. Afasta, fui Domingos que não chega por aí. Assim. Para eles é grande coisa. Independência que tem, aquilo aqui comemoração. Se vai na página 10, 6, 2, assim, uma noite. Quer dizer, é grande coisa. Põe foto do Domingos por uma crítica. Como se fosse. É para que Domingos que dê independência para Guiné. Como se fosse por judicar Domingo. Quer dizer, a escola porque tem 3 anos. Mas não contente porque e Domingos que chega por aí. Assim. Triste. Muito triste. Muito bem. Essa que é a análise que Gervásio Silva Lopes passa, como faz você,
Nunca entendi que a maioria absoluta que Marém está na fase é corrida desenfreada e que tem nenhum tipo de lógica. Marém continua a ser responsável pela governação e continua a ser responsável pelo técnico de saúde que tem no hospital, continua a ser responsável pelo rombo desenfreado de cofre do Estado e continua a ser porque parte desses até você que conseguir. Tem que fator número um de que lá, até você ainda é o que Marém na vangloria aquela. Esta parte é uma coisa, aquela que cara de coisa. A osso um dia e torna um símbolo, quer dizer, Guiné-Bissau, e um caos de disparate. Muito, por exemplo, na fase de conferência da imprensa, fotólogo se socou atrás. Um ponto alguém daquele ainda, e falam que vai correr bem de comida. Logo, põe o símbolo. Se eu creio que é logo, e proteção. Na crítica, Bochicandé e tem a Guarda Nacional. Quando sentir proteger, para botar foto ali de coisa. Logo, gente, se entende, calque. Sufundele, que mesmo gente que falou com a PTG, tem presidente da República. Que mesmo mais, não quero entender próprio, se o contra e PTG, se o Marcio Socorro embalou, se o Madem, quer dizer, existe um trio que ninguém quer saber. Quer saber como é que eu poderia sair do regime. Até fica mais cena falou, não vai juntar, como se fosse a cachiga de junta. Então, é que estava tudo no lado na eleição legislativa, presidencial. Está tudo no lado. Agora. Quer dizer, a nossa turma jogou no Benfica. A primeira parte do jogo acaba. A nossa turma 11 vai jogar. Nossa irmã não consegue mais aquecer mais. Quem não vai para substituir? Não, ninguém. Não é repito mais entrar nossa turma 11. Porque o cara tem ninguém para substituir. A Bosque jogava a primeira parte. E que entra uma nova equipa. E a Bosque está lá. A Bosque é responsável pelo regime. A Bosque tem que responsabilizar pelo regime. A Bosque o povo não vai para lá julga. E que ela só simplesmente. E que é pinta coisa para estar mostrando gente que não existe uma nova coisa, não. Explica aí a você, não há hipótese que maioria absoluta. Se você ouve, Jomaf, a vossa um dia, já não referi, já não tenho achado que não referi, não explicar, e falar ali, e que está a falar frustração, poxa. Cosa come chiamato José Marvasca che è grande lionia pure rosa e tarra stava il lato Maden e appoggia Maden che ha tenuto più forza Maden che ha conseguito più di 27 deputati Sissoko stava con Maden normale giù delle zangarie a fondo nell'elezione legislativa Maden che ha conseguito più di 27 deputati e proprio Brema Camara chamava muçulmano para causa. Chamava não muçulmano para causa. Falei, ok, junta tudo três. Para falar de como é, se é gostar de muçulmano. Maria Encoa chamava que 27 deputados. Se é coach aquela, gosto que quase um dos maiores etnias, que seria etnia fula, desvincular de Maren. E fundar novo PTG. E arranca. E o maior bastião de resistência de Maren e leste. A outra bastião de resistência do PTG e leste. E fazendo uma análise limpo, quem que mais tem a tendência para ganhar na leste e PTG? Simplesmente. Como é que é possível para não chegar a maioria? Depois, é que tem apoio de Umar Sissoko Embalo. Basta Umar Sissoko Embalo manter neutro, voto na canalizar tudo para PTG. Simplesmente. E aquela povo de um desespero, aquela que põe Maden, por muito que está próprio na bastidores, ele só que está se se é próprio ativista, está atacando o Umar de uma forma feroz. Mas é que conseguindo deslargar o Umar, porque é medo, calque medo que tem. E por muito que eles até falou com o Umar, por isso que eles, é que conseguindo correr que imagem do Umar, para ver que ele tem medo de leste. Porque, mas nem que na política não é só para papia. Porque se vai para papia, o professor não apunta, não. Vamos brincar, não tem que acabar discussão por aí. Quem que dá pulmões é a nova configuração de parlamento que vou falar para o Tene? E a voz, mas nem. Nunca vou conseguir sair de coisa. Por muito que eu tenha chorado com uma boa ditadura até no país, não sei o que, nunca vou conseguir. E mesmo o bom líder que está a tocar e morrer supra, que bem iria ir para perder ditadura. Outro dia, ir para perder como se só qualquer único chefe que tem na Guiné-Bissau. Chefe, não quer saber naquilo que nós temos. Se só com o próprio papel. Se só falar assim, não entende que você Mariana falando com uma militar, se ele vai fazer parte do regime. Então, portanto, e que existe aqui maioria das clientes?
până cuvântul ai maioria, maioria o capir, bastion de rezistență, că bute în el, dacă bute în maior număr de cuza, pentru că n-a visat un alt. Trebuie să văd un dus, un deputat, dus, abia să văd un somn pensă eu. Pentru că populația va apunta vos. Dar, portant, nu ca se vii. Congresul nu va facilu, bună, te legintu, mă, îngărăm la congres, nu confundeu-o să fie, pentru că gente este în mediul de saină trabajul. Gente este în mediul pe identifica. Quem que identifica está cercado é tudo ir comida. E que aquilo que não vai refletir na urna. Urna já. E ser o... Coisa, agora que pensa arranca papel que se máquina. Pensa arranca papel que se máquina. Tartagem a abrir lá de domingos. Gente está bem para trás. Bona se vê barrário com uma força onde existe. Muito obrigado por boa atenção. Quanto é que boa tarde. Obrigado. Obrigado por boa atenção. Com licença.